Este vídeo está sendo patrocinado pelo Indiebush da Catapult. Galera, vídeo de hoje gameplay do jogo Suicide Guy Deluxe Plus. Um jogo de puzzles que se passa dentro dos sonhos, dentro dos pesadelos do protagonista. Então temos várias fases ali para você poder estar fazendo os quebra-cabeças e tentando desvendar os mistérios de cada fase, beleza? Fica com a gameplay aqui embaixo na descrição, tá o link da página da Steam. Lá vai ter mais gameplays e mais screenshots do jogo, beleza, galera? Porque às vezes no começo do jogo aqui não mostra tudo que o jogo pode apresentar pra vocês. Lá na Steam tem mais screenshots, mais gameplays lá, detalhando mais sobre o jogo, beleza? Tamo junto, fica com a gameplay, forte abraço, valeu, galera, fui, até mais, valeu!
Woohoo!
Whoa.